feel like I linger. Linger between the words to say. Bom dia, minha gente! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, tá bom? Prendi aqui o cabelo, porque tá calor hoje por aqui. Aí, já vocês viram aí, né? Já coloquei umas roupinhas ali pra lavar. Por quê? Falei, ah, vou catar tudo. Porque em breve nós vamos começar a mexer, né? Não sei nem como vai ser, mas não sei. Vamos ter que desativar a... tirar as máquinas. O moço do carro de som. Acho que já ficou mais longe um pouquinho, né? O barulho. Mas, enfim, gente. O que eu tava falando? Já nem lembro mais, né? Ah, sim. Porque daí a pouco nós vamos tirar as máquinas dali. Não sei nem onde vamos colocar. Não sei também se vai precisar tirar imediato, sabe? Ixi, é uma confusão. Vocês, quando estiver acontecendo, vocês verão. Mas falei, ah, vou lavar logo as roupas que estão sujas, né? Aproveitar também o tempo, porque andou mudando por aqui o tempo, parecendo que ia chover. Falei, ah, vou aproveitar e lavar. Aí vou compartilhar, né, meu dia de hoje aqui com vocês. Já deixa bastante like, se inscreva aqui, ó. Se não for inscrito ainda, me siga lá no Instagram, que fica sempre aparecendo aqui na tela, no link. Fica na descrição do vídeo, tá bom? Aí, aqui, olha, na cozinha hoje, eu tô... vou preparar esse aqui, ó. Tá até... eita, meu marido ainda lá no telhado, gente. Depois, quando ficar pronto, eu mostro lá pra vocês. Esse daqui é galinha. Sabe aquelas galinhas pé seco? Outro dia eu mostrei, a menina falou, ah, eu não cozinho frango na pressão, mas esse daqui não é frango. É aquela galinha, ela é dura, sabe? Demora, assim, bastante pra cozinhar mesmo na pressão. Aí esse daqui, tava lá na geladeira também, ó. Um pedaço, assim, de joelho, pezinho, falei, quer saber? Pensa no que vai sair daqui agora. Não é galo, né? Bom, também não sei, né? Vai que era. Aí eu vou fazer agora um galopé, sabe? Colocar tudo junto na panela de pressão, fazer aquele molho, sabe? Bem gostoso. Pois é. Deixa eu ir lá, que acho que aquela roupa que eu coloquei já tá boa pra tirar, pra enxaguar. Tanquinho, barulheira do tanquinho. Inclusive, ele tá batendo. Depois meu marido tem que olhar o que que é, que ele arrumou uma bateção, ó. Não sei por quê. Mas, enfim. Eu vou lá colocar. Na verdade, eu vou refogar. Vou refogar todo esse aqui. Já joguei um vinagre, sabe? Agora eu vou enxaguar. E vou pegar os temperos pra eu refogar. Peguei essa panela. Eu até ia colocar lá na panela elétrica. Só que eu falei, ah, acho que eu vou pôr aqui mesmo. Porque ela é mais aberta, assim. E eu quero ver se eu consigo secar, sabe? Vou colocar sem nada. Ó, vocês podem ver. Vou jogar depois só um salzinho aqui. Porque, gente, eu com medo de ficar muito gorda. Eu quero deixar com caldo, né? Galopé, quem já comeu? Comentem aí, se vocês sabem o que é. É assim mesmo, é tipo galinha, né? Ou galo, no caso. Feito com pezinho, porco, joelho, enfim. Ó, no meu caso tem joelho, pedaço de pezinho. Ó, jogar tudo aqui, já tá tudo limpinho. E vou jogar a galinha junto. Porque eu queria ver se secar aqui, pra eu poder tirar, né? Se der muita gordura, eu tiro o excesso. Não gosto de comida muito gorda. Mas vamos ver se vai dar certo. Se não der, depois eu acrescento os temperos. Porque o problema é que às vezes costuma dar muita água. Aí fica difícil apurar, né? A gordura. Vou jogar só um salzinho, ó. E tampar. Depois eu venho com os temperos. Não vou nem mexer pra evitar dar água. Eu vou pôr no fogo de trás, que ele é mais alto. Quer dar um calor sem encher de água, sabe? Coloquei essa panela aqui. Vou colocar essa água que já tá fervendo. Por quê? Vou fazer uma saladinha de macarrão com maionese. Pra poder complementar, né? Ah, achei que era muito, mas não é não. Vou colocar tudo, porque acaba, né? Tipo uma sobrinha. Vou colocar só um salzinho. E pronto. Agora fica mexendo de vez em quando, pra ele grudar.
Enquanto isso, já vou lá embaixo colocar aquelas roupas lá na máquina pra enxaguar. Depois eu volto. Pra cá tá assim, ó, uma baguncinha. Também pra cá, meu marido misturou ali, ó. Tá misturando só a areia e o cimento, que ele leva assim mesmo, né? Seco lá pra cima. Vai misturando aos poucos pra colocar lá, né? No telhado, na parede, o encaixe da telha na parede. Depois eu mostro pra vocês. Só que eu falei, ah, vou lavar essa roupinha assim mesmo. Só limpar aqui, passar um paninho no varal que deve estar com pó. Aí pra cá, já vou pôr pra enxaguar de vestir. Aí tem um pouco, nem é tanta roupa assim, sabe? Que eu já coloquei algumas que eu esfreguei. Aí, pô, elas no varal, tirei a planta dali, ó. Comigo ninguém pode, que tava ali, tava morrendo. Aí também, como a gente vai mexer, né? Marido deu a ideia de fechar aqui, ó, uma parede, tá vendo? Por isso que eu não sei, acho que dá pra arredar tudo pra lá, né? Pra aquele pedaço. Pra poder jogar todo o entulho da obra aqui dentro, ó, nesse espaço. Quando que vai subir a laje, né? Acho que vocês só vão conseguir entender na hora que fizer. Que aí vai subir a laje que tem aqui assim, ó. Aí esse buraco aqui, fecha ali, fecha aqui e joga o entulho, que vai sair tudo lá de dentro. Que economiza de ter que pegar caçamba e ainda ter que levar lá pra rua pra jogar fora, né? Aí esse espaço aqui eu deixo, ele, a laje vai bater em cima, né? Deixo por baixo, que dá pra guardar algumas baguncinhas que nem churrasqueira. É, enfim, né? Fica um espacinho, ele abre uma porta ali ou aqui pra entrar, sabe? Vai ficar legal. E aí, ó, a laje vai ficar assim, toda certinha, com o mesmo nível da varanda. Na hora que começar, vocês vão conseguir entender. Bom, pra cá, o arroz, já refoguei, ó. Já vou até desligar, já tá secando ali a água. Agora é só esperar acabar de secar. Já desliguei o macarrão também, coloquei aqui pra escorrer. E aqui também eu desliguei, porque eu escutei um barulhinho de fritando. Ó, vou tirar essa pressão agora, pra eu ver como que tá. E já vou começar a jogar todos os molhos, né? Tem uma sobra de feijão na geladeira, então nem vou refogar. O que mais? Ah, fazer minha saladinha, né, de macarrão. Olha, gente, acho que deu certo. Tá vendo? Tanto de gordura. Ah, peraí, baço. Deixa eu vir pra cá. Olha só, tanto de gordura, tá vendo? Que deu lá no fundo. Vou jogar fora, é muita gordura. Aí depois eu vou começar agora a refogar aqui os temperos, colorau, tá vendo? Aí a gente elimina o excesso aqui dessas gorduras. E eu acho que já tá até cozido, viu? Deixa eu pegar um garfo aqui. É, tá super macio, ó. Aí eu vou fazer o quê? Vou só jogar fora essa gordura, fazer aqui, colocar os molhinhos, né, no fundo, e colocar um caldinho. Acho que, não sei se coloca, acho que vou colocar um pouquinho de caldo de molho de tomate e água, né, claro, pra ficar bem caldudinho. E pronto, deixar só dar uma fervida e já tá pronto. Bom, agora joguei fora, né, a gordura. Vou colocar aqui, ó, no fundinho o colorau e o tempero verde. E vou jogar tudo de uma vez já, gente. Aí eu vou só deixar levantar uma fervura e já vou desligar pra não desmanchar tudo, né? E acabou ficando mais tempo do que eu queria, porque eu queria que secasse a água. Mas, fiquei sem querer desligar antes que secasse 100%. Acabou cozinhando um pouco minha lenha. Era pra ter saído um pouco mais firme, né? Pra acabar de cozinhar agora nos temperos. Mas não deu certo, mas pelo menos eliminei as gordurinhas. Gente, não gosto. Sou muito chata com esse negócio de comida com muita gordura, sabe? Ah, fica enjoativo, né? Sei. Comentem aí se vocês também são assim. Se gosta de comida mais gordinha, deixa eu ajeitar aqui. Ou menos gordinha. Menos gordinha. Com mais ou com menos gordura, né? Eu gosto com menos. A gente come, não fica estufado, né? A comida tá com muita gordura, fica muito pesada.
colocar um pouquinho já de molho de tomate aqui. Esse no caso é molho mesmo. E vou cortar um pedaço desse pimentão aqui, ó. Porque eu não tenho cebola. Vocês acreditam? Acabou. Precisando dar uma idinha de novo no sacolão, né? Uma vez por semana. Porque as coisas não duram tanto tempo assim. É cheiro verde eu tenho. Depois quando ferver, joga um cheirinho verde. Ficando assim o pimentão. Não tem problema. Vou colocar aqui, ó. Páprica. Chimichurri. E vou vir com a água. A água já tá quente. Chaleira barulhenta, né? Vocês conseguem ouvir o barulho dela lá no fundo. Deu uma esquentadinha na água. Aí, ó. Acho que assim tá bom. Vou esperar levantar a fervura aqui. Pra eu mexer, checar os temperos. E colocar um cheirinho verde. Nem vou tampar na pressão não, sabe? Deixar ferver sem pressão mesmo. E até a galinha, ó, ficou bem macia. Pronto, agora já cheguei aqui no macarrão. Já vou pegar um pouquinho aqui desse temperinho verde, ó. Já vou colocar aqui no macarrão, porque ele dá um gostinho tão bom. Só um pouquinho. Tampar aqui. E vou pegar aqui, ó, azeitonas. Nessa embalagem econômica aqui, eu vou despejar essa aqui, ó. Então, não vou usar toda, né? Aí já vou pegar um pouquinho que eu vou jogar aqui. Eu acho que eu não vou picar, repicar ela não. Vou deixar assim mesmo, já tá cortadinha assim, ó. Vou colocar aqui, só pra dar um gostinho. Abri esse aqui, ó. Também tá nesses... esse sachê. Não sei se ele é com água ou sem. Não li, né? Na embalagem. Com certeza tá escrito. Sem água. Eu confesso que não gosto de comprar esse sem água. Ah, não. Tem uma aguinha assim. Que é bem pouquinha. Não tá feio, não. Porque às vezes a gente compra o sem água. E vem desidratado, né? Mas não. Até que tá razoável. Mas eu prefiro ainda o da latinha, sinceramente falando, né? Vou jogar um pouquinho também. Agora já vou vir com um pouquinho de chimichurri. E vou misturar. Vou pegar uma colher pra eu pegar a maionese. Tem um restinho aqui. Vou usar ele. Depois eu pego mais. Dessa espátula aqui, ó. Ela tira todo a maionese do pote. Vou colocar mais um pouquinho dessa daqui. E olha, tá vendo? Gente, isso aqui, um arrozinho e esse macarrão pra mim. Ainda coloco uma farofinha aí, ó. Nhoque. Vou jogar, olha aqui, o que que tem? Um restinho daquele coentro. Vou jogar aqui e já vou desligar. Vou desligar porque tá no jeito agora, só pra comer mesmo. Lose it all, lose it all. Feel it in your
E até que enfim vim colocar essas aqui, ó, no varal. Ficaram prontas, né, as de vestir. Ó, já vai chegando ali, ó, de tardinha já. É, estendi todas essas, só que ainda, ó, coloquei agora essas aqui pra esfregar, tá vendo? Que tem toalhas, ali tem roupa de cama. Depois eu vou esfregar as toalhas e vou colocar as roupas de cama. Enfim, enxaguar tudo pra colocar no varal, né? Depois eu vou pegar essa água aqui, ó, e vou jogar tudo aqui. Só que antes, vou almoçar. Mas ele já desceu lá de cima. Depois eu vou lá mostrar pra vocês como que ficou lá por hoje, que ainda não terminou, vocês acreditam? É um trabalhinho chato, mas, ó, acho que eu não mostrei, né, como que tava aqui de baixo. Ó, tá assim, tá vendo? Confesso que tô estranhando, né, que era embutido. Aí agora ficou assim pra fora. Mas, importante, como eu disse, né, é funcionar, não molhar, né, tudo. Futuramente, vamos ver, ou rebocar ali, quebrou umas beiradinhas, tá vendo? Acertar certinho. Ou passar uma boa tinta, né, dessas que própria pra área externa. Ou então, em último caso, também tem as cerâmicas, né, pra pôr assim, não sei. A gente vai estudar depois e ver uma coisa ou outra pra ficar bonitinho, porque não tá bonitinho, né? Não acontece um monte de cabo ali, mas os cabos são inevitáveis, ó. Sobe lá da rua. Mas pelo menos, ó, se não molhar lá dentro, já tá valendo. Pronto, gente. Olha esse pratinho de pedreiro aqui. Teve uma menina que até comentou: Malu, vocês comem a cabeça, a crista. Gente, hoje a cabeça tava tão assim, sabe, sem gracinha, que eu joguei ela fora, tava feia. Mas olha só, tirei a crista, porque sou eu que como, vocês acreditam? Aí, ó, coloquei aqui um franguinho, um pedacinho de pezinho, né, claro, e farinha, ó, meu macarrãozinho. Agora eu vou me acabar aqui, meu marido já vai pegar também o dele, que já vai almoçar. Fiz um suquinho só de limão mesmo, sabe? Limão espremido. Olha isso aqui. Meu Deus. Love me, touch me, touch me no more.
Bom, gente, ó, lá almoçamos, lavamos tudo, a loucinha, né, lá em cima, já, ó, a roupa. Eu confesso que vou deixar aí até amanhã, ó, amanhã eu recolho. Aí aqui, vocês viram, né, taquei água, dei uma lavadinha, né, tirei o pó. Agora aqui a roupa de cama e banho, confesso que vou deixar aqui na máquina, no amaciante, porque não vou mais. Eu ia pôr ali, né, mas olha só, uma bagunçada ali. Falei, ah, quer saber, vou deixar essas aqui, amanhã eu recolho. Só centrifugo, né, que vai ficar na máquina já no amaciante. E coloco aqui, seca rapidinho, eu recolho de volta. Ó, que lindo, pôr do sol, né? Aí, lá pra cozinha, o marido lavou tudo, a louça lá. Já tá tudo certo por lá também. Aqui ficou tapete, ó, que ainda vou lavar. Aí, resolvi deixar exatamente como está, né? A cozinha tá em ordem, aquela roupa lá não tem problema. Eu também acho que ela não tá 100% seca, né? Amanhã de manhã eu recolho ela, estendo a que tá na máquina. E final de roupa, são todas. Na verdade tem uma calça jeans ainda ali pra bater também. Mas amanhã cedo eu acabo de colocar tudo no varal. Agora eu tava pensando em ir lá na Dani. Faz dias que eu não vou lá, vocês acreditam? Ela também tá lá na correria dela, né? Tentando colocar tudo no lugar. A bagunça ainda da mudança. Porque, nossa, é muita coisa pra encaixar, né? Cada coisa no seu devido lugar. Ela falou, acho que eu vou lá um tiquinho. Aproveitar, né, pra ver o Lolo. Se bestar, ele nem tá lembrando mais da vovó. Tô brincando, de vez em quando a gente fala por áudio, né? Mando áudio pra ele, a Dani faz chamada de vídeo, mas já tem uma semana inteira que eu não vou lá e nem eles vêm cá. Pensa. Deixa eu ir lá, vou lá rapidinho, não vou demorar, que já tá começando a escurecer, né? Vocês viram lá o pôr do sol. Então, vou ficar lá um pouquinho com eles, depois eu volto pra casa. Pronto, gente, já cheguei aqui, já faz, ó. Nossa, tempão que eu tô aqui. Meu Deus. Tava brincando, aproveitando, faz dias que eu não vinha, né? Não, tem mais de uma semana, mais, hein? Falei, acho que tem mais de uma semana. É. Nem que vocês não vão e eu não venho. Exatamente, a correria a gente não vai, né? Aí minha mãe não vem também. Aí hoje falei, deixa eu ir lá ver o que esses meninos estão arrumando. Tá ali sentado na poltrona. Ver o que esses menininhos estão aprontando. O que você está aprontando, neném, enquanto vovó não tá aqui? A mesma coisa de quando você tá, vovó. Nada muda. É? Tá fazendo bico? Faz bico pra vovó. Bico. Faz assim. Bico. Faz biquinho. Tá aqui, gente. A Dani tá fazendo pãozinho ali, ó. Pra nós. O G tá aqui na lida. Dani tá fazendo café. Né? Acabei de passar, hein? Cheguei. Cafézinho, pãozinho, olha café. É, uma criança aqui, ó. Escandalosa. Tá com o celular na mão, disse ele que tá gravando. E agora? Agora, cismou. É porque saiu, olha, da câmera. Aham. Ele coloca a mão. Tava gravando sem nada na tela. Ah, não. Ele não quer saber, não. Coloca, se não tiver. Ele vê que não tá. Sim. E já vem com o celular pra gente colocar. Grava, neném. Isso, fala o que papai tá fazendo. Isso, papai tá tirando malacuzá. Oi, vovó. Ei, filha. Grava o vlog da vovó? Tá. Vlog do vlog da vovó. E faz até pose. Uhum. Ixi, ele tá gravando os outros e ele que tá fazendo a pose. Exatamente. Aí tamo aqui, ó, jogados aqui no tapete, ó, Melzinho. Tava brincando com os brinquedinhos dele. Ixi, já aprontamos um monte por aqui, né, neném? Daqui a pouquinho. O café da senhora Daniela. Ih, ficou sem açúcar.
fácil, que é fácil, só colocar. Nossa, a gente põe, né? Os três negocinhos ainda ficou sempre. Ah, mas às vezes não tá. Porque é pequenininho. É. Deixa eu ver. Negocinho de açúcar. Que aí dá pra adoçar no copo, né? É, ué. E às vezes também nem tá. Tá certo. Tá? Vou lá experimentar. E olha isso aqui, gente. A farra do pão por aqui. Não. Noite do pão. Noite do pão. Vou mostrar assim, ó. Esse ficou bem macio, né? Nossa, é isso, gente. Uhum. Olha. Eita. Tá engasgando, bebendo suco. Muito bom com manteiga. Delícia. Né, uhum. A Dani já fez um cafezinho aqui, ó. Agora tomar aqui. E voltar pra casa com o pandu cheio. Gente, ficou maravilhoso. Fica muito bom. Bom dia, gente. Olha, ontem depois que eu voltei lá da Dani, fiz mais nada. Já vim de lá também, já era acho que umas 10 horas da noite, vocês acreditam? Aí só tomei um banhozinho mesmo e fui descansar, né? Vixe. Quando lavo e põe pra trás, fica assim, né? A coisa fica feia por aqui. Mas, ó, lavei hoje, eu levantei, lavei, coloquei uma hidratação nesse cabelo, né? Ainda mais agora com poeira. Vixe. Toda vez que eu lavo, eu deixo pelo menos 10 minutinhos, né? O cronograma. É o suficiente. Mas nem sequei, tá vendo? Deixei aqui. Aí mais tarde eu bato o secador, termino de secar e tá tudo bem. Já fiz umas coisas ali pra fora. Nem coloquei a roupa lá que eu deixei ontem na máquina. Nem coloquei ainda no varal. Por quê? O marido fez uma mistura ali, né? De areia com cimento. Porque ao invés de pôr água aqui embaixo, ele tá levando seca e misturando a água, colocando a água lá em cima. Eu acho que hoje ele termina, até vou lá agora, pra ver que pé que tá por lá o telhado. E aí eu vou estender, né, acabar de botar pra centrifugar, que eu deixei ontem no amaciante, centrifugar, colocar no varal. Ele mesmo recolheu as que eu tinha deixado ontem, né, lá no varal, porque como ele foi mexer com areia e cimento, ele foi e recolheu antes pra não pegar pó, né? Tá até lá dentro, tem que guardar. Enfim. Aí pra cá tá assim, ó. Olha o solzinho. Mas, ontem a hora que eu vim lá da Dani, tava meio nubladinho. Vocês acreditam que eu até sonhei? Sonhei que tinha caído maior chuvão. Ah, meu Deus. Nem contar pra vocês o resumão do sonho. Mas o desespero que foi com esse telhado, com essa laje sem telha. Mas graças a Deus, não, né? Falo que nem foi sonho, foi pesadelo. Foi um pesadelo, mas graças a Deus que não era real. Deixa eu subir aqui na escada. Ó, escadinha aqui é. Nossa, cheguei aqui em cima, tá uma ventania. Não sei nem se vai dar pra vocês me ouvirem. Mas olha só, tá vendo? Meu marido tá fazendo demorado, mas muito bem feito, gente. Tirou tudo, né? Vocês viram. Foi repondo tudo de novo, ó. Batendo massa pra não entrar água, né? Ó, aqui tem um monte de telha que ele ainda vai usar. Os que não vai, que ó, só falta esse pedacinho aqui, ó. Já pôs pra cá também. Que não vai usar, vai descer e jogar lá pra baixo, né? Claro. E, assim, lá está ele. Acabando ali, aquele lado, tá vendo? Bem finalizadinho. Pra não cair nada de não entrar água, né? Nos buracos. Tampando tudo com cimento. Vai ficar bom dessa vez. Vamos ver. Eu acho que não vai chover tanto quanto choveu, né? No início desse ano. Mas prevenção, né? Peguei aqui as roupas que já deixei ontem lá fora, lembra? O marido recolheu tudo assim. Agora eu vou pegar tudo, dobrar e colocar no seu devido lugar. E as outras eu acabei não estendendo, gente. Por quê? Acho que eu vou esperar, sabe? Até mais tarde um pouquinho. Aqui pra sala. Tá assim ali. Eu tirei os enchimentos da caminha do Spike. Até joguei aqui, ó. Eu vou aproveitar pra lavar daqui a pouquinho. Porque olha só a confusão que tá lá. Como é roupa de cama, banho, coisa mais comprida. Vou esperar mais um pouquinho. Meu marido já tá quase terminando lá em cima, né? Olha só, tá vendo? Sobe uns negócios de poeira assim que tá ventando. Olha isso aqui. Do nada começou uma ventania. Aí, se eu boto lá com aquela negócio de cimento que ainda tá lá, ó. Ó, vai levantando pó, né? Em cima da minha roupa. Ah, quer saber? Deixei quietinha lá dentro da máquina que tá com amaciante. Melhor, né? Mesmo que seja à noite, eu estendo. Melhor do que ficar pegando poeira. Deixa eu guardar essas aqui.
Pronto, meu marido tinha pegou, né? Olha o pó que tava ali de areia com cimento. Joguei uma água e coloquei minha roupa, ó. Porque aí, se bater vento, né? Não sobe o pó assim pra roupa. Bem seca, super rapidinho. O sol tá rachando as taquaras. Tá ventando, mas vai ali no sol. Meu Deus. Tô até com gastura do tanto quente que tá o sol. Mas também dá pra ver, né? Olha esse céu. Aí aqui, eu coloquei uma bermuda jeans ali pra lavar. Depois eu vou colocar os tapetes, uma passadeira ali também. Enfim, mas ó, principal mesmo já foi. Tem mais uma água aqui também que eu peguei, ó. Vou aproveitar, vou jogar ela aqui também. Porque é pra tirar o excesso, né, de pó de cimento. Hoje catei a roupa toda assim, ó. Só joguei aqui dentro dessa bacia, ó, o vento. Porque as bancadinhas aqui, ó, tudo só o pó. Então já coloquei dentro da bacia mesmo. E olha, aquele tapetinho ali ainda tá meio molhadinho nas pontas. Vou deixar até mais tarde. Ó, já é finalzinho do dia, meu marido já até desceu. Acho que eu não mostrei, né, pra vocês, mas já tá pronto lá. Mas depois daquela hora também que eu mostrei, mudou muita coisa, digamos assim. Porque, né, foi só acabar o fechamento. Pera aí, vamos ver daqui o que que eu consigo ver lá. Vou tá assim, olha, vou dar um zoom só pra não ter que pisar tudo nas telhas ali pra ir lá, ó, lá naquele cantinho, tá vendo, ó, fechou tudo, ó, 100% concluído. Agora sim pode chover, né? É bom até pra testar se vai funcionar ou não a música. Agora, ó, ele tem que levantar esse telhado aqui, tá vendo, ó? Aqui, ó, tá meu dedo, tá vendo? É o telhado da varanda. A gente ia bater laje, mas ele falou, ah, desnecessário. É, vamos levantar apenas o telhado. Falei, ah, então tá. Aí ele vai levantar esse telhado aqui, ó, pra gente começar a obra lá dentro de casa. Sigo por aqui, gente, ó. A roupa nem levei, vou levar agora lá pra cima, pra cá as máquinas. Só o negócio de pregador, essa aqui também tá ok, já limpei ela. Cobri, né, com esse papel plástico aqui, ó, pra não ficar enchendo de pó. Aí pra lá coloquei os tapetes, calçadinhos, peguei as roupas. O marido tava trabalhando lá em cima, que tava só a terra. Já aproveitei, ó, joguei no tanquinho, esfreguei, pus ali. Taquei água aqui, já secou uma boa parte, ó, ainda tá molhadinha ali. Taquei pra cá de novo, que se vocês viram que eu tinha jogado ontem, ó. Joguei tudo aqui também. Opa, vou ter que passar uma escova de lavar roupa bem passada nele. Ah, joguei aqui também, ó, na varanda. Hoje eu não mostrei porque outro dia desses eu mostrei pra vocês, né? Lavando aqui. Então, ó, lavei de novo, taquei a água. Ó, ficou tudo bem limpinho. Pra cá também, ó, passei um paninho na entrada, né? Ó, tá até escuro, não tem ninguém. Passei um paninho na entrada assim, tudo limpinho. De poeira, por enquanto. Mas tá bom, né? Obra é dá trabalho, mas não é reclamação o que a gente tá fazendo, né? Só uma constatação. É, mas é pra melhorar, né? Então, claro que não é fácil, né? Obra dentro de casa. Mas no final, quando ficar pronto, ah, felicidade, né? De curtir. Agora aqui pra cozinha, ó, tudo também certinho. Tá até escuro, tá vendo? Já tá chegando no finalzinho do dia. Deixa eu acender a luz. Já, ó, almoçamos a sobra do galopé de ontem, ó. Só refoguei feijão, tá lindo ali um restinho pra pôr na geladeira. Aí meu marido lavou tudo a loucinha, ó. Tá ali secando, ó. Tudo dentro da normalidade, digamos assim, né? Ai, tá ótimo. Agora eu vou colocar aquela bacia de roupa pra cima pra dobrar depois pra guardar. Mas antes eu vou esfregar. Passar um sabãozinho nesse pano de chão aqui. E vou esfregar ele, ó.